Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje eu vou começar com duas perguntas que elas já estão aí no título do vídeo. Que é o seguinte, você sabe o que acontece com o nosso corpo quando a gente chega na puberdade? E a outra pergunta é, você sabe qual é a idade da adolescência? Vou começar aqui respondendo a mais fácil, que é a idade da adolescência. Aqui no Brasil, de acordo com o Estatuto da Criança e do Adolescente, é considerado adolescente a pessoa que está com 12 anos completos até 18 anos. E aí, a diferença que às vezes causa uma confusão é o seguinte, o Estatuto da Criança e do Adolescente, em algumas situações, ele se aplica para a pessoa que tem até 21 anos. Mas não quer dizer que de 18 a 21 anos é considerado adolescente. É só para algumas situações, o estatuto ali serve como base para resolver a situação. Grosseiramente falando, é isso. Então, é considerado adolescente entre 12 anos e 18 anos. Beleza? Primeira pergunta, molezinha respondida. Agora, bora para a parte mais complexa. Segura aí na cadeira, no sofá, na cadeira do ônibus, onde você está assistindo esse vídeo. E vamos lá para a gente conversar sobre tudo o que acontece com o nosso corpo quando a gente chega na puberdade. A puberdade para os meninos e para as meninas acontece em épocas diferentes. Para as meninas, a puberdade ela acontece entre os 10 e os 14 anos. E para os meninos, a puberdade acontece entre os 12 e os 16 anos. Então, é essa idade aí, mais ou menos, da puberdade. Se você tem 13 anos e tá desesperado ainda que nada aconteceu, que você ainda não nasceu barba e tantas outras coisas que a gente vai falar aqui nesse vídeo, relaxa, porque a idade da puberdade é entre os 12 e os 16. Pode ser que pra você, meu filho, aconteça nos 45 minutos do segundo tempo. Vai ser lá completando 16 anos que as coisas vão acontecer. E às vezes isso acontece mesmo. Parece que adolescente muda do dia pra noite. Então, fica calmo, relaxa. Se você tá entre essa idade aí, as coisas vão acontecer. Primeira mudança que eu quero falar aqui que acontece nessa fase da puberdade para os garotos é que a gente dá uma esticada, a gente cresce. Geralmente, esse crescimento acontece entre os 12 e os 14 anos. A altura que você tem quando você atinge 14 anos é a altura que provavelmente você vai ter para o resto da sua vida. Pode acontecer de você crescer mais uns 8 ou 30 centímetros depois dos 14 anos. Segunda mudança que eu quero falar aqui é a mudança na voz. E essa mudança geralmente acontece entre os 14 e 15 anos. E aí é muito comum, às vezes, você tá falando e a voz falhar, e a voz sumir, ou de repente a voz ficar aguda, ficar grossa. É super normal porque é o período que a sua voz está mudando. E aí é nesse período também que vem o surgimento do pomo de Adão, que é esse caroço que a gente tem no pescoço. Ele surge mais ou menos nesse período, entre os 14 e os 15 anos, e ele também é resultado da puberdade. Terceira mudança que acontece no nosso corpo por conta da puberdade é o aparecimento dos pelos. E aí, na minha opinião, eu acho que é uma das mudanças mais aparentes que tem aí por conta da puberdade. E tem a galera que curte e fica muito ansiosa para isso acontecer, e tem a galera que não curte muito. E aí, os aparecimentos desses pelos são no rosto, embaixo do braço, os pelos pubianos, que são os pelos do pênis, e nos braços e nas pernas os pelos dão uma engrossada, ficam um pouco maiores. E tem a galera que curte e fica super ansiosa para esse momento chegar, e tem a galera que não curte muito. Me diz aí, na sua adolescência, você curtiu quando isso aconteceu ou não? E você que ainda não é adolescente, você tá na fase da adolescência, mas os pelos ainda não começaram a nascer, me diz aqui nos comentários se você tá curtindo, você tá ansioso logo para que isso aconteça, ou não, você tipo, cara, não quero, eu vou cortar tudo, não gosto de pelos. Me diz aí, eu vou dizer de mim, eu não tenho... Ah, ainda tem isso, né, galera? Tem a questão da genética, que era o que eu ia começar a falar. Quase tudo ligado à puberdade tá ligado também diretamente à nossa genética. Eu não tenho genética para ter pelos, então assim, eu não tenho muitos pelos pelo rosto, também não tenho muitos pelos pelo corpo. E assim, de início eu achei isso muito legal, porque eu também não curtia pelos e tal, então eu achei isso muito maneiro. Mas eu confesso que chegou uma fase da minha vida que eu queria ter barba e ficava, pô, eu queria ter pelo no rosto e tal. Mas enfim, né, são coisas da genética,
Claro que tem alguns tratamentos que a gente pode fazer, tem tratamento com minoxidil, tem vídeos aqui no canal que eu falei sobre como foi meu tratamento com minoxidil, o porquê que eu parei de usar minoxidil, dá uma olhada lá nos vídeos que tem lá no canal, aqui no canal, vou deixar até aqui na a playlist aqui na descrição desse vídeo, e aí eu contei melhor lá qual foi a minha experiência com minoxidil. E tem também a questão de fazer implante, enfim, mas isso é um assunto mais complexo. E aí, o que vale você entender é isso, é no período da puberdade que essa mudança acontece. Quarta mudança é o aparecimento de espinhas. E eu falei que o surgimento dos pelos é a mudança mais aparente, mas o aparecimento das espinhas também tá ali, ó, juntinho com os pelos, porque nessa fase é muito comum ter o aparecimento de espinhas. Mas aí, galera, não é tipo, ah, é normal, vou deixar do jeito que tá. Não! É normal aparecer, mas você tem que cuidar para você não ficar com marcas de espinha no rosto futuramente. E aí, essas espinhas que aparecem no seu rosto, elas vêm de uma forma leve? Você pode cuidar usando sabonete para pele oleosa, secativos, enfim. Aqui no canal tem vários vídeos que eu falo sobre isso, sobre essa questão de cuidar das espinhas de uma forma leve. Mas se as espinhas para você, elas surgirem de uma forma mais agressiva, sabe, várias espinhas, uma em cima da outra, cara, você tem que cuidar e não deixa passar esse período da adolescência para você cuidar, porque senão seu rosto fica todo marcado e aí não é legal. Eu tenho amigos, pessoas próximas que tiveram muitas espinhas na época da adolescência e hoje eles cortam um dobrado pra cuidar da pele, porque a pele ficou toda cheia de cicatriz e aí, sabe, fica aquela pele tipo uma casca de laranja, toda cheia de furinho. E aí, cara, aproveita, se você tá na idade da adolescência, as espinhas estão surgindo dessa ou de uma maneira leve, você vai cuidar de uma maneira mais tranquila também, mas se ela surgir de uma forma agressiva, procura um dermatologista, pede sua mãe para te levar, seu pai, enfim, a pessoa que cuida de você, pede para te levar no dermatologista, porque isso tem como tratar. Você não precisa passar a adolescência toda cheia de espinha e aí depois você ficar com a cara toda esburacada. Não, tem como tratar. Eu usei um remédio, não na minha adolescência, mas enfim, eu tive espinhas bem agressivas depois da adolescência, que isso pode acontecer também. E aí eu fiz o tratamento com Roacutan. Então vamos lá, olha só, se você tem espinhas agressivas, dá uma olhada no vídeo que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, que eu falei sobre como foi o uso do Roacutan pra mim, e aí, enfim, você assiste lá, depois você conversa com sua mãe, com seu pai, com quem cuida de você, pra te ajudar a resolver essa situação, beleza? E você que passou pela adolescência aí e teve muita espinha, me conta aqui nos comentários. Gente, eu tô contando de mim, mas eu quero saber de vocês. Então, vai aqui nos comentários e vai me contando. Gente, eu leio tudo. Eu me esforço pra responder tudo. Vocês podem voltar os meus vídeos aqui no canal, que eu me esforço pra responder o maior número de comentários. E eu leio tudo. Eu quero conhecer vocês. Assim como eu falo de mim, eu quero saber de vocês. Então, me conta aqui nos comentários como foi a sua questão de espinhas na adolescência ou como tá sendo. Quinta mudança é a mudança do odor, o odor corporal. Tá pensando o quê? Que os hormônios só vão te dar músculo, te deixar mais alto, te dar pelos? Não, ele também vai mudar o seu odor corporal. E aí, o odor corporal, gente, é aquele cheiro forte, é o CC, é a nhaca. Isso acontece por conta dos nossos hormônios que estão trabalhando ali e isso faz parte da adolescência. Então, se você tá nesse período de que você tá percebendo que você tá ficando com um cheiro ruim, cara, relaxa. Muita gente passa por isso. Relaxa no sentido de você não ficar encucado, mas se cuida. E aí você pode usar o quê? Desodorante para isso acontecer. E existem vários tipos de desodorante. Tem desodorante em gel, tem desodorante aerosol, tem desodorante que é em creme. E aí você vai usando, vai testando para ver o que você vai se sentir mais confortável e o que vai te ajudar a amenizar esse odor corporal aí, que geralmente não é muito bom. E aí, gente, tem desde os sem cheiros até os que tem cheiro muito forte. E é isso, você vai testando, você vai usando até você encontrar o que vai conseguir domar aí o seu cheiro e abafar essa nhaca. Sexta mudança é a mudança nos sentimentos, mudanças em questão de atração física. É nesse período que os crushes começam a aparecer pela primeira vez aí na nossa vida. E, gente, esse período é um período de montanha-russa.
Tem dia que você tá muito feliz, tem dia que você tá muito triste, tem dia que você se sente muito atraído, tem dia que você não se sente atraído por ninguém. Isso é normal. E assim, é um período bem legal quando você é correspondido, mas quando você não é correspondido, pode não ser um período tão interessante pra você. Isso pra galera que tem coragem de se declarar e não fica só naquele amor platônico, naquela atração platônica. Mas enfim, é comum isso acontecer nesse período. Sétima mudança é a mudança de humor. É muito comum a gente ficar irritado demais nessa fase. Isso acontece porque a gente está conhecendo os nossos limites e os limites do mundo à nossa volta. Às vezes o nosso humor muda em segundos. A gente está triste, a gente está feliz, a gente está com raiva, a gente está alegre. E assim, gente, questões de segundo, isso tudo pode mudar. Tá tudo bem. A questão é sempre a gente buscar o equilíbrio. Não é porque, tipo, ah, é normal do adolescente ficar irritado, ficar triste, feliz, e você querer levar a vida nessa montanha russa. Não, isso acontece nessa fase, mas nesse período você tem que aprender a se controlar, a se conhecer e sempre buscar o equilíbrio. Assim, é porque nessa fase o que é bom demais. E o que é ruim demais. É uma idade de muita intensidade, a gente fica muito intenso. Mas foi o que eu falei, busca sempre o equilíbrio e tenta não se colocar em risco e não se colocar em situações de perigo. E cara, se você tiver qualquer dúvida, procura alguém para conversar, para trocar uma ideia, para te ajudar. Se você acha que você precisa de ajuda para passar por esse momento, por essa montanha russa de, sabe, de estar muito feliz, de estar muito triste, de estar alegre, enfim, se você precisa de ajuda, procura. E cara, ninguém melhor do que os seus pais para te ajudarem nesse momento. Por mais que na sua cabeça pode parecer que não, mas cara, eles são as pessoas nesse mundo que querem o seu bem, que mais querem o seu bem. Existem outras pessoas que querem o seu bem, claro. Mas assim, as pessoas que mais querem o seu bem, mais querem que você seja feliz, se dê bem na tua vida, são os seus pais ou a pessoa que te cria. Então, cara, bateu ali a dúvida, bateu ali a, sabe, precisa de ajuda, pede para os seus pais. Essa é a fase das maiores mudanças da nossa vida. E existem várias formas de extravasar essa raiva, esse ódio, às vezes, que a gente sente e não sabe explicar de onde vem. Gente, existem várias formas que você pode extravasar isso, então segura que vão algumas dicas aí, ó. Praticar algum tipo de esporte, tocar algum tipo de instrumento, escrever, sei lá, coloca aí tudo que tá na tua cabeça, seus sentimentos, coloca isso pra fora, vai escrevendo isso. De repente, se você precisar escrever isso diariamente, uma vez por semana, é uma forma de você extravasar. Pintar, desenhar, jogar videogame, existem várias formas de você extravasar isso. Então, o lance é você não segurar essa raiva toda, esse ódio dentro de você. Assim, eu vou dizer, na época da minha puberdade, disso tudo, de todas essas mudanças que eu falei aqui, pra mim, o que eu tive mais dificuldade foi na questão dos sentimentos, dessa questão de estar feliz, de estar triste, de estar com raiva, de não estar. Isso, pra mim, foi a pior parte, dessas mudanças foi a pior que eu tive. E com isso, eu acabei me tornando muito inseguro e eu tinha uma autoestima muito baixa e isso me fez ser muito tímido. E aí, eu era muito tímido, ainda sou tímido, não como eu era na fase da minha adolescência, mas eu era muito tímido perto de pessoas que eu não conheço. Hoje, quando eu tô no meio, assim, num grupo de pessoas que eu não conheço, eu fico um pouco retraído, eu sou meio tímido. Mas assim, na época da minha adolescência, isso era o extremo. E eu não sabia, eu tomei a pior atitude que eu podia tomar na época, que foi de engolir essa situação e não pedir ajuda. Na verdade, eu não sabia nem que eu poderia pedir ajuda, ou que aquilo não era normal, que eu poderia, sabe, que eu poderia de alguma forma extravasar isso. A minha mãe até tentou me levar no psicólogo na época, mas assim, enfim, essa é uma história que eu posso contar em um outro vídeo. O que eu quero falar aqui é o seguinte:
Se você também se sente, por conta dessas mudanças todas, você tá com uma autoestima baixa, você tá se sentindo retraído, tímido, assim como eu me senti, e não sabia que eu poderia pedir ajuda, eu tô aqui nesse vídeo te dizendo que você pode e você deve pedir ajuda. Você não precisa passar por isso tudo sozinho. E se de repente você não tem abertura para isso com seus pais, com seu pai ou com sua mãe, cara, tenta conversar com um tio, com uma tia, um professor, um irmão mais velho, alguém mais velho que você tenha confiança, sabe? Tenta conversar com eles e pedir ajuda. De repente até mesmo pedir o seu pai para te levar num terapeuta. Cara, coloque isso pra fora e não tenta levar essa barra sozinho, porque de repente pode acarretar uma coisa que não vai ser tão legal, como pra mim, que foi me tornar um cara extremamente tímido. Hoje eu já consigo lidar um pouco melhor com isso, tanto é que tô aqui com uma câmera gravando e tal, mas de repente se fossem todos... Se eu visualizo todos vocês sentados me assistindo, eu já me dá meio que um pavor aqui. Porque aqui no caso eu tô sentado olhando pra lente de uma câmera. Mas é isso, cara. Se você tá sentindo dificuldade, procura ajuda. Você não precisa passar por isso sozinho, beleza? Então olha só, vou fazer um trato aqui. Se esse vídeo foi bom pra você, foi útil, ou se você lembrou de alguém por alguma coisa que eu falei nesse vídeo, não pensa duas vezes. Pega o link, manda pra essa pessoa, porque de repente, como te ajudou, ou não, mas enfim, se você lembrou dessa pessoa, pode ser que esse vídeo ajude a ela também. E aí, vamos lá, vamos fazer um trato. Se você tá assistindo esse vídeo até agora, coloca aqui nos comentários, adolescente sinistro. Que aí eu vou saber que você assistiu até aqui, que você é um dos de boa mesmo, que fica aqui até o final. Beleza? Então é isso, eu vou, mas eu volto.